Oi, gente! O vídeo de hoje é de maquiagem. Eu vou fazer uma make aqui junto com vocês, que é um pouco mais diferente. Eu vou tentar sair um pouco da minha zona de conforto. Vocês sabem que ultimamente eu fiz muita maquiagem marrom. Eu só ia variando os tons de marrom, né? Às vezes eu usava um marrom mais claro, um marrom mais escuro, um marrom mais avermelhado, outro marrom mais laranja, mais pêssego, coral, enfim. E eu confesso que pra mim é difícil sair desses tons, porque é a cor de maquiagem que eu mais gosto, gente. Sinceramente, eu gosto muito de maquiagem nesses tons. E no meu dia a dia, quando eu vou sair, eu sempre uso maquiagem assim. Eu raramente faço algo mais colorido e tal, por isso que eu sinto essa dificuldade de trazer maquiagens coloridas aqui pro canal. Mas eu vou me desafiar aí nesse ano de 2020 a fazer maquiagens coloridas. E assim, eu vou tentar fazer algo que seja o meu estilo, né? Eu não gosto de nada muito extravagante, algo muito pá. Então eu vou tentar fazer maquiagens coloridas, mas que fiquem dentro do meu estilo, tá? E eu espero que vocês gostem, que vocês se inspirem. E aí, o que eu queria dizer aqui pra vocês? Vocês sabem que em 2019 eu fiz o meu teste de coloração pessoal, tem um vídeo aqui no canal, né, em que eu contei pra vocês sobre a minha cartela de cores, sobre a minha análise de coloração pessoal com a Mirela. O vídeo tá bem legal, eu dei um limpo no meu guarda-roupa, compartilhei mais com vocês. E aí, aqui na minha cartela vocês podem ver que tem bastante tom de marrom, bege, laranja, enfim, que são cores que eu gosto muito de usar na maquiagem. Mas também tem outras cores lindas aqui, ó. Tem esses tons de verde, tem esse roxo que é lindo, tem esse rosa, tem azul escuro. E aí eu falei, gente, eu vou me inspirar até mesmo na minha cartela de cores pra eu pegar aquelas cores que valorizam o meu rosto, mas também saindo da minha zona de conforto, né? Saindo do marrom aqui de sempre. Sempre que eu for pensar em alguma maquiagem, acho que eu vou aproveitar a minha cartela pra me inspirar. E a maquiagem de hoje vai ter mais ou menos esse tom aqui, ó. Eu vou tentar me inspirar nesse tom aqui, que é um verde água, um verde meio azulado, sabe? Então, se vocês gostam de vídeos de make, cliquem aqui no gostei e vão me contando aqui nos comentários quais os próximos vídeos de make que vocês querem ver por aqui. Bora lá! Lembrando também, gente, que vocês podem sempre adaptar de acordo com o estilo e o gosto de vocês, né? Na minha maquiagem, como eu falei, eu vou tentar focar nessa cor aqui, né? Mas pode ser que você goste de um outro tom de verde, de um outro tom de azul, talvez um tom mais puxado pro azul mesmo, te valorize mais. E aí você pode trocar também essa cor, sabe? A ideia é que vocês se inspirem aqui nesse vídeo e vão adaptando aí de acordo com o que vocês preferirem. Eu vou colocar aqui uma tiarinha pro meu cabelo não me atrapalhar. E eu vou começar fazendo a pele. Não vou fazer nada de muito diferente na pele, vou fazer o que eu costumo fazer mesmo. Vou aplicar aqui um hidratante. Eu acho que foi no vídeo de maquiagem pro ano novo, eu fiz os olhos primeiro e depois a pele, se não me engano foi esse vídeo. Então fica a dica aí pra vocês, né? De repente você prefere primeiro o olho, depois a pele, fica aí também a seu critério. Outra coisa, a maioria dos vídeos aqui do canal sempre tem pegada de maquiagem pra iniciante, né? Vocês sabem que eu gosto bastante de fazer maquiagem mais pensando nas meninas que são iniciantes no mundo da maquiagem. E essa daqui também é nesse estilo, né? É uma maquiagem que, se você for iniciante, você vai conseguir fazer, tá? Não tem nada de muito elaborado. O negócio é você treinar mesmo. Tem que tentar de novo e de novo. Agora eu vou usar o meu ventilador pra secar esse hidratante. Gente, eu tô muito chique. Isso aqui é muito legal. É engraçadinho, mas é muito legal pra secar hidratante, esse tipo de coisa. Eu gosto de usar ele pra secar os cílios, sabe? Quando eu lavo os cílios, eu fico com um ventiladorzinho aqui bem pertinho deles pra secar mais rápido. Próximo passo é o primer. Minhas amigas iniciantes, nunca esqueçam, que linda, de preparar super bem a pele. Vem com hidratante que dá certo pra você, depois vem com um bom primer que vai ajudar a uniformizar a sua pele, que vai ajudar a maquiagem a durar mais. Pré-maquiagem, né, esses cuidados com a pele antes fazem toda a diferença. Agora nós vamos vir com a base. Corretivo. Agora o pó. Eu sempre gosto de primeiro aplicar aqui nas olheiras com a esponjinha. Depois eu vou aplicando e espalhando em todo o rosto. Agora eu vou corrigir as sobrancelhas com esse lápis aqui da Lancôme. Eu amo esse lápis, eu uso ele muito no meu dia a dia. Eu acho que ele deixa a sobrancelha muito bonita e ao mesmo tempo natural, sabe? Eu lembro que eu tinha comentado com vocês que eu não sabia se tinha valido a pena e tal, porque ele é bem caro, mas eu confesso que valeu a pena, gente. Sério, eu uso muito e eu gosto muito do efeito que ele dá, sabe? E ele rende demais. Eu uso praticamente todos os dias, já tem alguns meses que eu tenho e ele ainda tá bem grande. Olha só como a sobrancelha fica bonita. E do outro lado tem esse pincelzinho. Eu gosto de usar ele pra ir dando tipo uma esfumada assim na sobrancelha. Prontinho, sobrancelhas corrigidas. Agora a gente vai começar a fazer os olhos. Eu acabei varrendo o pó que eu tinha colocado embaixo aqui dos olhos, né, nas olheiras, mas não precisava ter feito isso. Eu vou colocar aqui de novo, porque se cair alguma sombra, a gente só varre aqui depois e não suja a pele, né? Eu vou pegar essa paleta aqui da Jujuba e a primeira sombra que eu vou usar é um marronzinho. Calma lá, a maquiagem não vai ficar só marrom, mas eu sempre gosto de usar um marronzinho assim pra fazer uma base do esfumado, sabe? Eu sempre gosto de deixar um fundo mais quente porque eu sei que essas sombras quentes me valorizam mais. Então por mais que eu vá colocar alguma outra cor aqui, eu sempre gosto de fazer uma base com um tom mais quente, tá? E vou aplicando esse marronzinho aqui no côncavo e vou esfumando bem. Ó, quanto mais perto da sobrancelha, mais suave a sua mão fica, assim, mais leve, menos força você coloca. E aí agora o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa paleta aqui da Ruby Rose e vou pegar este tom aqui, ó, um azul escuro meio cinza e tem um pouco de brilhinho, sabe? Vou pegar aqui com um pincelzinho menor, fofinho, e vou aplicar aqui no cantinho, ó. E vou marcando também o côncavo com essa sombra. Vou subindo um pouquinho mais com ela, indo com a mão mais leve. Aí eu volto com aquele outro pincel de esfumar, volto com aquela sombra marrom e vou misturando mais essas duas sombras aqui, ó. Agora eu vou pegar um pincelzinho assim achatado e vou pegar esta sombra aqui, ó, da paleta da Jujuba, que é esse tom de verde água, bem bonito. Aí eu vou aplicando aqui na pálpebra móvel. Prontinho, agora eu vou pegar aqui aquele pincel que a gente aplicou a sombra meio cinza, né, meio azul escuro, e vou esfumando aqui as bordas dessa sombra que a gente acabou de aplicar. E aí, o que eu vou fazer agora é um detalhe que faz toda a diferença. Estão vendo que o olho tá muito escuro aqui no cantinho? Eu não gosto, eu acho que o olhar fica meio pesado, sabe? Então eu vou pegar essa sombra aqui, ó, mais clarinha da paleta da Ju. Vou pegar um pincel pequenininho e vou aplicando aqui, ó, no cantinho do olho. Aí reparem que vai criar uma cor diferente, ó, porque a gente vai misturar essa sombra mais clara com o verde água aqui no início. Não deu certo, não gostei. Mas calma lá que vai dar certo. Vou pegar essa sombra líquida aqui da Juju, de glitter, e vou aplicar ela aqui no cantinho do olho. Vamos ver se agora vai ficar legal. Vou puxar aqui até o meio do olho, que eu acho que vai ficar legal. Gente, eu não tô gostando aqui do início do olho, que parece que tá meio escuro. Eu tô pegando aqui essa esponjinha e tô aplicando aqui assim, ó, só pra dar uma limpada. Aqui a gente faz a maquiagem, mostra como consertar quando não dá certo. Aí eu vou voltar com aquela sombrinha marrom, vou esfumando de forma mais sutil aqui no início. Agora sim. Vou voltar aqui com a sombra de glitter só pra dar uma reforçada aqui no início. Agora eu vou varrer essa sombra aqui de baixo, né? Vou limpar aqui abaixo dos olhos. Aí agora aqui na linha d'água eu vou aplicar esse lápis preto. Vou pegar aqui a sombra verde azulada, azul esverdeada, e vou aplicar aqui, ó, no meio, abaixo dos olhos, aqui do início pro meio. E aí vou pegar esse marrom aqui mais escuro e aplicar aqui no finalzinho dos olhos. E vou esfumando essas duas sombras aqui, ó, também, pra criar um degradê entre elas. E aí eu vou pegar a sombra líquida com glitter e vou aplicar aqui, ó, e também fazer esse degradê dela com o verdinho. Aí eu vou dar uma reforçada aqui no lápis preto, só pra dar uma esfumada também nele com as sombras que a gente aplicou. Vou pegar essa sombra preta aqui da paleta da Renata Mais pra Arela, com esse pincelzinho chanfrado. E aí eu vou borrifar um pouco desse spray aqui fixador, ó, pra dar uma umedecida na sombra. E vou aplicar ela aqui, ó, rente aos meus cílios. Só pra dar uma marcada assim no olhar, sabe? É um detalhe muito facinho, não tem nada de delineado, nada de complicado. Vou aplicar do meinho aqui até o final. Gente, é um detalhe, mas olha só como faz diferença no olhar. Aqui sem e esse com. Você pode fazer isso com lápis também, se você não tiver uma sombra preta. Agora eu vou fazer um outro detalhe aqui também que faz toda a diferença, que é pegar esse marrom, o primeiro marrom que a gente usou lá pra esfumar, né? Pegar aqui ele num pincelzinho chanfrado e vou aplicar aqui na borda dessas sombras que a gente aplicou, ó, pra ficar em sintonia com as sombras aqui em cima, sabe? Aplica bem de leve, espalhando e esfumando bem. Vou aplicar um pouquinho de máscara aqui nos cílios de baixo, nos cílios inferiores. Nos cílios superiores eu tô com a extensão de cílios, mas eu sinto que dá uma apagada porque a gente vai aplicando sombra, vai caindo sombra. Então eu vou pegar aqui só uma máscara incolor e vou aplicar nos cílios pra eles darem uma realçada e também ficarem mais alinhados. Eu não costumo passar nada, viu, na extensão de cílios. É até melhor não passar. Mas hoje eu vou aplicar aqui essa máscara incolor. Ai, gente, eu tô gostando, tá ficando bem sutil, assim, do jeito que eu gosto. E ao mesmo tempo ficou bem marcante, né, o olhar. Agora o que eu vou fazer é pegar aquela sombra clarinha aqui da Jujuba e vou aplicar aqui abaixo da sobrancelha. Agora eu vou fazer o contorno, vou usar essa paleta aqui da Eudora. Vou usar esse bronzer aqui da Becca Bright como blush. E vou usar essa mistura aqui das sombras da Jujuba como iluminador. Eu tô amando fazer isso. Agora o batom. Eu tava com muita dúvida de qual batom usar, mas eu vou testar um aqui, vamos ver se vai ficar legal. Eu vou testar, aplicar esse batom aqui da Renata Mais. Esse é a cor Orange is the New Black. Ó, é um laranjinha assim, quase que nude, assim, aquele tom mais bege, sabe? Pra mim ele fica mais bege mesmo do que laranja. Gente, eu tô achando ele muito claro, peraí. Vou pegar esse aqui, que é a cor Caramelo da Rinode. Então é uma cor bem bonita, e vou aplicar por cima. E foi esse o resultado da make. Eu amei sair da zona de conforto, mas ao mesmo tempo eu me senti confortável, né, com essa maquiagem. Eu tentei ir adaptando, né, colocando cores que eu gosto, deixei o marronzinho ali no fundo e inovei com essa sombra verde água, com esse brilhinho aqui por cima dela. O lápis na linha d'água também, que eu não tenho muito costume, assim, de usar. Eu acho que o legal da maquiagem é você descobrir aquilo que você gosta, aquilo que te valoriza, que realça a sua beleza. Peguem as dicas aqui e vão adaptando também de acordo com o gosto de vocês, com aquilo que vocês acham que mais valoriza a beleza de vocês. Ó, acho que a maquiagem acabou indo por esses tons aqui, ó. E eu tô muito animada pra testar mais maquiagens aqui usando essas outras cores. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!